Eu tô aqui gravando a campanha de Natal da Caedu, que tá muito incrível a coleção, verão, né, calor, então sempre umas coisas abertas, uma delícia. Eu adoro a Caedu, vocês eu peço, sempre tem coisa muito incrível, gente, muito legal trabalhando com a gente. E gente, pensando o melhor pra mim, o melhor pra você, o melhor pra gente sair sempre linda na rua. É, eu espero que vocês gostem tanto quanto eu dessa coleção e até mais. Gente, eu tô mega animada com toda a coleção de Natal, principalmente com os vestidos. Um mais fofo que o outro, ombro ciganinha que fica muito lindo mostrando os ombros. Tem esse modelo que eu tô usando, que é longo, que fica maravilhoso, que super valoriza o corpo. E além dos estampados, tem também preto e branco, tem inteiro vermelho que eu acho que é maravilhoso pro Natal. Então, não vejo a hora de usar tudo.